Basta! Se não estão gostando da liderança que Deus escolheu para Israel, reclamem com ele. Por agora, aqueles que não aceitarem as ordens serão considerados traidores, desertores de Israel. Quem diria? Antes era tão pacato. Agora que está no poder, resolveu mostrar as garras. Ordem, soldados, ordem! Vamos ouvir o que Josué tem a dizer. Líderes de todas as tribos, comecem a seleção de seus melhores homens. Seus guerreiros campeões, aqueles que sob nosso comando, vão invadir e conquistar Canaã. Vamos em frente, Hebreus. Depois de tanta espera, finalmente chegou a hora de avançar. Mas com estratégia e informação. Espalhe entre seus soldados que precisamos de 2 guerreiros voluntários. Para qual missão, Josué? Para agirem como espiões. Eles vão entrar no ventre do inimigo, se infiltrar em Jericó, em busca de informações valiosas para a nossa estratégia de guerra. Espiões hebreus em Jericó? Isso é muito arriscado. Eu sei bem o que é pisar naquelas terras como espião. E Josué também. De fato, são grandes os perigos. Aquelas terras estão repletas de inimigos perigosos, sedentos por destruir qualquer invasor. Não nego que o risco seja grande, mas a honra de servir o nosso povo e cumprir a vontade de Deus é ainda maior. É. Vamos lembrar que os que forem escolhidos como espiões não estarão a sós. Estaremos aqui orando por eles. E Deus estará ao lado deles em cada passo dessa missão. Espalhem suas tribos que estamos em busca desses 2 heróis de Israel. 2 guerreiros dispostos a arriscar suas vidas e território inimigo. E como vamos escolher quem serão os espiões, Josué? Hoje à noite vamos nos encontrar em Naftali e decidir quem serão esses soldados. Assim que os espias voltarem com o levantamento das características de Jericó, estaremos prontos para partir. Chegou a hora, Israel. Subamos e possuamos a terra que emana leite e mel, porque certamente prevaleceremos contra nossos inimigos. Os nossos antepassados, Abraão, Isaac e Jacó, receberam os sinais, as palavras. Mas nós estamos prestes a receber o chão. Rumo à vitória! Rumo à terra prometida! Você acha, Khan? Eu estou preocupado. Josué mal assumiu o poder e já está muito mudado. Lembram como ele era sereno e cordial antigamente? Agora querem pôr as suas ordens no grito. Ele ficou furioso quando questionaram o plano dos espiões. Falou que os que não aceitassem seriam considerados traidores. Isso é muito grave. Acho que estamos criando um monstro. Senhores? Não parecem muito confiantes no plano de enviar espias a Jericó. Não se pode negar que o seu plano é bastante arriscado, Josué. Não se pode vencer uma guerra sem correr riscos, Acã. Espero poder contar com a lealdade de todos vocês. Claro, claro que sim. Você é o nosso líder. Faremos o que ordenar, Josué. Até colocarmos no lugar dele alguém que mereça de verdade o comando de Israel. Estou muito longe de ter a confiança de todos, Caleb. Posso sentir a desconfiança do povo pairando no ar. Você vai conquistar o respeito que merece com o tempo, meu amigo. Muitos desconfiavam de Moisés. Até ver o Mar Vermelho se abrindo, Jericó há de ser o seu Mar Vermelho. Conquiste-a e terá a confiança do povo. Vamos.